Ganhamos bola, temos chicote. É! Bateu, bateu! Calma, calma! Perdemos a bola! Agredido com o pequeno, mas temos pegado o tempo. Mais próximo do Goiás. Vai, vamos! Mais próximo do Goiás. Temos o chicote, vamos! Baixa, baixa! Cunha, cunha, sai! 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 Vai, vai! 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 Só o Lori dividido. Zé Pedro, fecha agora. Só o Lori. Zé Pedro, baixa. Soares, baixa. Deixa o Lori dividido, aguenta. Alexandre, olha, está deste lado. Diogo, mais à frente. Diogo.
Lori, aguenta, Lori. Não vais, não vais. Lori, calma. Calma, Lori. É isso. Calma, Lori. Agora, Lori. Anda, Alex. Vá lá. Olha aí, Alex. Alex. Excelente. Joga. Toca. Agora, Lori, não desiste, não desiste. Calma, calma. Não, não, não. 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 Calma, cuidado! Agora salta com tudo, anda de um. Já ganhaste, tio! Já ganhaste, tio! Já ganhaste, tio! Para lá, para lá! Para lá, risca! Risca! Anda, Lori! Agora! Risca! Outro, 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 Lori! Atenção, Salvador! Ai, não pode, baixa, baixa! Isso! Baixa, tio! Só Lori, só Lori, Lori, deixa eu escolher primeiro. Conto, fecha mais. Zé Pedro, junta mais com o médio centro. Anda, Lori, anda, Lori. Agora, Lori, agora, Lori. Agora, Zé Pedro. Calma. Calma, não, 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 não. Lori, agora contigo, Lori. Contigo, contigo, Diogo. Forte, Lori, joga. É só um, dois, três. É, é, é. Peraí, não sabia. Faz com ele. Acho que não é, acho que não é. Pergunta-me. Não é, não é. Não é bom lá só, não é? Cuidado. É bom lá só. Zé Pedro. Zé Pedro. Quando achei, quando achei, achei. Deixa até eles meterem na linha. Quando eu vou entrar na linha, aí podes vir à minha volta. Estás muito bem. Quando está tudo bem. Deste também, quando está deste tamanho, tens de puxar mais. Junta mais ao Zé Soares. Como é que você vai? Cuidado, desconfia, desconfia. Soares, Soares, Soares. É tu, essa conta. Não sei de quem é que estava. Estava de quem? Estava tu. Eu estava no Palmeiras quando eu fiz treino. Agora estava tudo de vai embora, leva-se! Vai embora, continua! Continua! Cruza! Bora, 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 bora! Yes! Ganhou! Ganhou, tio! Ganhou, tio! Falta aí, tio! Baixa, baixa, baixa! Baixa! Zé, ao frente da bola! Zé, com a bola! Com a bola! Zé, ao frente da bola! Zé, ao frente da bola! Já está o outro! Arcolari! Isso! Leva, leva-se! Outra! Zé! Baixa, baixa todos! Baixa todos! Pô, baixa! Chama o Zé Pedro, Alex! Zé Pedro, fecha! Zé Pedro, fecha! Agora, agora, Zé! Calma, está aqui o segundo! Eu, Cássio! Já está, Diogo! Já está, Diogo também! Já está, Diogo! Isso, Coto! Nossa! Espera aí agora, espera aí, espera aí! Zé, Soares, fica lá! Alex, vai à área! Espera, Coto! Alex, deixa, deixa, Lori, tu e o Alex, deixa chegar, sacou, deixa chegar o Alex. Calma, Lori, Lori, tu vais-te embora. Olha, o Alex vem, tu vais embora. Calma, vem agora, Alex, deixa ele chegar, deixa ver por dentro. Bora, bora, Alex. Lori, vai embora, Alex. Vai embora, Alex. Bora, Alex. Bora, Lori, bora, Lori, vai jogar. Este corpo, Alex. Outra vez, melhor, melhor, Alex. Melhor, melhor. Baixa todos, baixa todos. Lori, Lori, ele vai virar para lá, pois é que mete essa pressão. Ok? Lori, corta a linha, corta a linha. Agora, Lori! Agora, Lori! Agora, Soares! Fecha-te, pô! Corta, Alex! Não. Anda, Lori! Anda, Lori! Anda, Lori! Fecha, baixa, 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 baixa. Anda, Lori! Anda, Lori! Já está, viu? Oh, joga! Risca, vai embora. Isso, isso! Mete agora! Anda! Zé Pedro! Zé Pedro! Outro! Dá-lhe, dá-lhe! Zé Pedro, vamos lá! Mais rápido, Zé! Mais rápido! Está a fazer zona de gol! Vamos lá! Tu
bem, Diogo, muito bom, muito forte na antecipação. Vamos lá. Lory, para não andares a correr tanto, foi inteligente. Deixa-te trazer. Lory, não, não, não. Mais para lá, mais para lá, Lory, mais para lá. Isso, agora, Lory, já não vira essa conta. Muito boa, boa pressão. Boa pressão, é dessa conta. É, está tu aí. Lory já foi há muito tempo. Lory, vai-te embora. Lory, vai-te embora. Pede essa conta. Sacote! Sacote! Esse, deixa, deixa sair! Isso! Dá espaço, Lory, vamos outra vez igual. Sacote, meio campo. Suave. Zé Pedro! Zé Pedro, lado oposto! Lado oposto! Lado oposto! Zé, lado oposto! Alex, Alex! É o Afonso, bora Afonso. Aguenta Afonso. Carreira, sacou-te Afonso Martins e Zé Pedro. Olha, sacou-te, olha para o Salvador. Salvador. Salvador, Salvador, Bora, prepara, bora para a Almela, continua. Bora, bora, bora.
Traga um bocadinho, aguenta. Soares, Soares, posicionamento. Pode, fecha bem. Gustavo, fecha bem, Gustavo. Fecha primeiro. Fecha bem, Gustavo. Consegue. Calma, Afonso, calma. Fecha bem. Bora, Gustavo! Bora, Gustavo, bora, Gustavo! Anda-se a conta, anda-se a conta! Anda-se a conta! Corta a linha, corta a linha! Corta a linha! Atenção, Diogo, corta a linha! Pegou! Arrisca! Porta a porta, porta a porta! Arrisca! Por lá, por lá! Outra, outra! Para o Gustavo! Bom, Gustavo! Atenção, Alex! Então, salva, salva, vai à frente! Salva! Afonso, na linha! Bola! Não, Zé, tu não! Zé, tu não! Na linha, na área! Área, Gustavo! Área! Área, Afonso! Agora, Zé! Dá-lhe! Anda Afonso, já está a sacudo! Anda sacudo, anda sacudo! Acredita, sacudo! Ai, agora não, não vais tu! Vai baixando, vai baixando, vai baixando! Vai baixando. Deixa os 10 chegar! Isso é contigo! Vai, bora, bora! Olha, calma, Deus, espera! Não baixa, não baixa. Vai baixando. Vai baixando. Calma, Alex. Calma. Assim está bom. És tu, Alex. Atenção, Diogo. Calma, não vai, não vai, Sacudo. Vai baixando. Vai baixando. És tu, Afonso. És tu, Afonso. Vai baixando, Sacudo. Fecha bem. Ok, baixou. Deixa ficar o Sacudo. Vista a diferença. Olha, Sacudo, vista a diferença. Ganhamos bola, temos o Gustavo Reis. Quarto. Nossa. Forte, Gustavo! Gol! Vai! Olha a bola! Vai embora, pare! Repare de novo!
véi, é isso, meu véi! Tá bom, tá bom, meu véi, tá bom! Tá bom! Espetáculo, descobri logo. Alex, calma. Zé, estás muito à frente, Zé. Zé. Bora só, bora Afonso. Lori, como é que isso está? Anda, anda. Anda, Lori. Mateu, pedi mais atrás. Afonso, Afonso, vamos. Para cá, Alex. Cuidado, cuidado, olha as costas, Zé, Zé, olha as costas, Zé! Zé, baixa mais, Zé, baixa mais! Forte, Zé, forte, Alan, forte, Diogo! Joga! Arranca, Diogo, arranca, Gustavo! Bora, Afonso, bora, Afonso! Bora! Bora, bora, Afonso! Bora, Afonso, bora, Afonso! Anda! Anda! Isso, anda! Afonso! Afonso! Lori, Lori na pressão! É Lori só, aguenta! É Lori, calma, cuidado as costas! Calma, calma, calma! Vamos, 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 vam
Može. Bora, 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 Diogo, o Gustavo, Gustavo, ao pé do Diogo Costa. Zé, Zé Soares, ao pé do primeiro posto. Zé, ao primeiro, Lori, com calma, tranquilo. Zé, ao primeiro, ao pé dele. Zé, mais, mais, mais. Mais, mais, mais. Isso, para aí. Bora, Diogo. Oh, no!
nesta posição. Bora. Vai embora, vai embora. Bora, continua. Para frente. É isso, é isso. Bora, bora, vai, vai. Simão, fecha já. Simão, meia lua. Simão, meia lua. Meia lua, Simão. Dá espaço, Diogo. Dá espaço, Diogo. Diogo. Diogo, mais espaço. Simão, fecha. Meia lua, Simão. Simão, meia lua. Simão, meia lua, Simão. Ajuda, Zé. Anda, anda, anda. Já está. Secou. Anda. Está aqui, está aqui. Porta, está aqui, está aqui. Luta. Luta. Desce, desce, desce. Vai, Gouveia, vai, Gouveia. Isso. Nossa. Vai, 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 vai,
É só pra gente, Salvador. Bora, Mateus! Bora, Lucas!
Lucas! Está a jogar, está a jogar, sacude! Vai embora, sacude! Vai embora, sacude! Fecha mais. Alex, diz ao Gustavo para fechar mais, ele está muito aberto. Olha aí, cuidado aí, Gustavo. Zé, olha o tiro. Anda! Cuidado, cuidado, não, levanta. Já está, segundo! Segundo! Vai lá, vai lá! Bora, bora! Bora, bora! Está na lista! Está na lista! Está na lista! Fora, Alex! Está fora! Isso! Bora, área! Área, Alex! Fica só o Gustavo. Zé, olha isso! Zé, olha isso! Sai! Bora, Zé! Bora, Zé! Bora, Zé! Calma, calma! Fechar, Diogo! Meu boa, Diogo! Está a voltar o tempo! Diogo, meu boa! Já está! Anda lá! Anda segundo! Não, Zé! 2 contra 1! 2 contra 1! O Salvador! Ponto! Zé, tá bom, Zé, tá bom! Olha, aí é o Diogo! Sacote, onde é que anda, Sacote? É o Sacote! Bora, Lori! Mexe, Diogo! Bora! Diogo, atenção! Atenção, Salvador!
Vai, sai! Vai, Lori! Vai, você curte! Ganha, Lori! Ganha, Lori! Costa nele! Deixa pouco estava, Alex. Anda a pouso. Estava longe. Bora, Gustavo. Longe. Vai-te embora. Vai, acera, não para. Polícia, pô. Polícia. Anda, se for. Está para a polícia, pô. Calma. Posso ajuda, sacou, pega, ativos, está do lado da baliza. Zé, cuidado, na força ali. Agora ativos. Cuidado. Agora salva. Sai, pô. Onde é que está? Calma. Alex. No sacote. Oh, Salvador, mete mais daquele lado. Para o sacote e nas costas. Zé, baixa mais. Bora, sacote! Espera, até o fim! Anda, Zé! Anda ao fundo! Yoga, ajusta. Calma, Gustavo. Vai, bora! Gustavo, vai à área com o ponto. Vai lá que está. Salvador! Salve!
levantar-te. Forte! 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 Avança, vamos! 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 Está a defender, Gustavo. Defender, Gustavo. Gustavo, olha. Gustavo, cuidado. Gustavo, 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 Gustavo. Estão lá dois. Gustavo, estão dois. Simão, atenção. Atenção, Simão. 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 Zé, atenção, Zé. Não, não para, pô. Polícia. Polícia, pô. Leva para a bandeira. Leva para o canto. É o Sacode. Calma, Sacode. Alex, pega já nisso. Simão, Simão, Simão. Afonso, sobe agora, Afonso. Sobe, vamos. Avança, Afonso. Martim, Afonso, Afonso. Bora agora, Afonso. Vai lá, Afonso. Vai, vai. Olha, fica todos, todos, Gustavo. Anda, sacuda. Sai, sai, sai. Sacuda. Sai desse lado. Rápido, sai. Zé, Zé. Lucas. Zé, Zé. Zé, Zé. Aqui para o meio. Zé, não, Zé. Zé, Zé. Zé. Vai sair a jogar, Afonso, és tu! És tu, Afonso! Vou passar aqui! Zé, atenção, isso, tenta aí! Vai, Chico! Vai! Vai! Não, não, não! Não, não, não! Não, não, não! Não, não, não! Anda! Anda! Baixa primeiro e depois vai, baixa primeiro. Calma, calma. Alex, Sacote, igual, sai a jogar. Sacote, Alex, anda, Sacote. Sacote, vai dentro. Bora, bora. Bora, bora. Thank you.
Thank you.